minha primeira exposição individual e ainda para mais na cidade onde vivo é um prazer enorme. É anterior ao confinamento, foi em 2019, mesmo anterior à pandemia. Eu estava a estudar em Bilbao, estava a fazer o meu mestrado, portanto encontrava-me longe de casa e naturalmente quando estamos fora sentimos saudade de estar perto dos nossos. Então decidi desenvolver um pequeno projeto quando tive contacto durante umas férias com a minha família. Este é um projeto que eu desenvolvi em contacto com a minha avó durante uma semana. É um projeto muito íntimo, pessoal, pronto, que hoje se revela público. Muito bonita, gostei muito. Gostou? Gostei muito mesmo. Gostou de se ver ali assim? Sim, gostei. Às vezes as pessoas não gostam da posição de fotografias, não é? Eu por acaso não gosto muito, mas agora, não é? Como era para bem dela, eu gosto de ver. Aborda aqui algumas questões relacionadas com a fotografia analógica, que hoje em dia já se torna um bocadinho obsoleta. São fotografias de grande dimensão, para que se tome um bocadinho mais de tempo a olhar para elas. A minha prática fotográfica nasce da fotografia analógica, portanto, o contacto é com a química no laboratório, não é? Portanto, sim, o preto e branco é a origem, assim dizendo, da fotografia. Yeah.